Aquela coisa da tal fase de expulso. Então, tudo é chato, mas é necessário. Você precisa ter cautela. O golzinho pode definir tudo e virar um golzão. Olha ela lá, olha ela lá, tá indo pra cozinha. Opa! Tá tudo fechadinho aí, mete na ponta, malandro, na ponta. Você quer brincar na neve? Você quer brincar na neve? É claro que abrir o placar é sempre importante. Numa final, mais ainda. Passou ali pela ponta. Arrepiou todo em cima dele e acabou fazendo essa falta. Opa! Meteu a mão no sutiã e tirou a amarelinha ali. Olha lá, olha lá. Bateu para frente. Ele deu um chute forte para frente. Esse aí parece o pai lá. Bateu na criança.
jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. É lateral. Olha lá. Olha aí a bola mudando de dono de novo. Não sei não, eu tô achando esse passe aí cumprido demais, hein? Verdadeira batalha. Você nunca pode falar de guerra no futebol. Tem que falar de luta. E essa é uma partida que honra o futebol. Na partida da segunda etapa da peleja de hoje. Cortou a bigorna do cara, olha lá. O Politano tá sendo fominha, hein? Só pra ser criança, né? Aí, bonitão. Abre o jogo na ponta. Gostei, malandro. Gostei. Gostei da cirula. Não, amizade não. Pra frente, mano. Pra frente. Lançamento para ele, tá soquinho, soquinho. Olha lá, todo mundo vai dar uma de penalti. É isso, Benito. O placar deve ter deixado o cara tenso. Não é esse que ele perdeu. Golaça metida ali pela ponta. Opa, entregou a mercadoria. Legal. Bela chance, mas perdeu.
que foi falta? Sei não. Pra mim não foi não. Ih, rapaz, acho que a coisa foi feia, hein? Ele tá com medo até de botar o pé no chão. Foi aquele carrinho que ele tomou. Tomou.